A JAM, Jacareí Amparo Menores, oferece uma porta de entrada ao mercado de trabalho para jovens de Jacareí, por meio do projeto Jovem Aprendiz. Após serem encaminhados para as vagas, esses jovens têm a possibilidade de desenvolver seus comportamentos, habilidades e atitudes. O projeto Aprendiz, ele oferece ao adolescente em situação de vulnerabilidade a oportunidade de acesso no mundo do trabalho através da aprendizagem. Teoria e prática. É isso que vai facilitar a inclusão dele no mercado de trabalho. Nós temos muitos jovens que retornam à JAM falando da importância que foi para eles essa primeira oportunidade aqui na JAM. Esse tipo de oportunidade oferecido logo no momento de entrada no mercado de trabalho pode ser determinante em seu futuro profissional. É comum queixas sobre a dificuldade de se conquistar a primeira oportunidade de emprego e ter instituições dedicadas a auxiliar essa busca é muito benéfico. Eu já fui aprendiz aqui do programa, né, no ano de 2009 a 2011, e como incentivo do projeto também, na qual faz o acompanhamento escolar, o acompanhamento da parte prática, da parte teórica, sempre final de ano, nosso encerramento, fazemos a premiação dos melhores do ano. Eu tive essa oportunidade durante meu período de aprendizagem, né, e depois de encerrar meu contrato como aprendiz, realizei outras atividades em outras empresas e tive a oportunidade de poder estar voltando ao projeto. A busca por parcerias junto a pequenas e grandes empresas continua e os benefícios são diversos. Para a empresa, primeiramente, tem o cumprimento da cota, né, que legalmente eles têm que estar cumprindo, e também pela oportunidade também do adolescente conhecer o mundo do trabalho e até mesmo dar oportunidade para esse adolescente ter uma possível efetivação na própria empresa, na qual o adolescente, passando por esse processo de aprendizagem e na empresa não ter a condição de fazer uma nova contratação de um outro profissional ou de uma outra pessoa que não tem uma capacitação, esse adolescente já está sendo preparado para o próprio mercado. A coordenadora da JAM reforça que o projeto engloba mais do que apenas contratos. São adolescentes, jovens que precisam ter uma oportunidade para colocar os seus sonhos em prática. Então, qual é o meu apelo? Uma firma que possa receber um menino nosso. Firme uma parceria com a JAM e ajude a construir o futuro desses jovens.